Imagine Florença no auge do Renascimento. Arte e luxo, os Medici. Aí aparece um frade que manda queimar tudo. Este é Girolamo Savonarola. Um frade dominicano que se tornou o maior pesadelo de Lorenzo, o Magnífico, e da família Medici. Ele pregava o fim da corrupção e do luxo. Ele não só convenceu o povo a expulsar os Medici, como criou a fogueira das vaidades. Pessoas jogavam no fogo espelhos, roupas de luxo, livros pecaminosos e até obras de arte. Savonarola ficou tão poderoso que desafiou até o Papa. Ele queria uma república de Deus em Florença. Mas ninguém desafia o Papa impunemente. A ironia, o mesmo povo que o aplaudia e jogava arte no fogo, depois se voltou contra ele. Em 1498, Savonarola foi preso, torturado e, adivinhe, queimado vivo na praça, no mesmo lugar das suas fogueiras. Uau! A Itália sempre tem uma história bizarra. Quer mais fatos chocantes como este? Siga o canal. E qual o personagem mais louco que você conhece?